Dan que pasa que conoce de aquí para nos promete informe. Orkan Irma está azotando Isla Riba, causando daño e inundación. En el momento a que India Orkan está pasando arriba Isla Riba y comunicación está quedando limitada. Según meteorólogo Tariq Abraham del Departamento de Meteorología, el Orkan está mantiene clasificación de categoría 5 con viento medida 270 km por hora. Según meteo, Isla Nandi, San Martín, Saba y St. Eustatius lo queda con viento de tormenta de con seguro 4 horas de la tarde. Sinda ko ito la sa informasyon ng Javimenta Chisunor ta pone ko Irma ta sige move poco pero sigur in direction west ya kina ita kurva un tingi by west and northwest el sistema a Javimenta ta ting ainda 160 konopi pa ora kuda basta fuerte ta hasi ita mantene ainda un kategoria 5 no se fue Martin of the Arena, North Ocean, Anang, the Keda Sigur, of the Martin, specifically in the Gustavus and the Stasius, the proximo 4-5 hora, na the Keda ainda de ambiente fuerte na the sistema aquí, que vendrico gradualmente lo verá menos, sí, pero de aquí 5 hora na lo da libre de fuerza, de tormenta, de viento, lo que sí también queda afectar e isla, da ture aguacero, e área de aguacero grande, que tendrá pinta ese sistema aquí nada que me diga un momento que peligro de viento paso porque queda ahí en que peligro de inundación fuerte por causa de daño también además la manta subitera donde search de orcán aquí nada que me que agua no por ahí que me no se queda en esa situación me también dando un par de imagen y vídeo en 30 minutos con comenzar con verídico en TAP, ¿no? Pero la situación no es muy feliz, no está pasando en nada. Entonces, usted está hablando de 4 o 5 horas de tarde, ¿tiene un momento y ainda lo va a ir viento fuerte que sea, no? No, aquí 4 o 5 horas, que menos son sí. De sí, 4 horas de tarde. 4 horas de tarde, más o menos, correcto. Correcto, sí. Ainda no lo tiene viento de tormenta, etcétera, afectando e isla, ¿no? Tanto llenante que tiene el sistema de seguir alejado, solo porque queda toda la área grande de nubes atrás. Inundación, ¿vos han tenido indicación de cuánto agua cae? ¿O qué vos han expectado? No tengo contacto actualmente con okay. No tengo contacto, no tengo comunicación. Y eso no se trata en varios momentos de llama y hace contacto, pero ahí no logra hacer contacto con él. Que mire, no sin ni un dato oficial para visa con inundación, con la situación. Lo único cosa que nos tinta lo que nos mira arriba online y arriba Facebook o tal lo que ya está gente en alta poste pero no se usa con verídico ese nada. Para lo que está modelo nan que con a pronosticar de cantidad de agua cero of inundación. Bueno, estaba de indicar basta inch de agua entre 8 para 10, 12 inch de agua que está basta para poder dar una comparación para el pueblo que está tende sa naman revisa ora ko Tomas sa pasan na Corso no sa di mas o menos un 10 inch di awa que vende po imaginabo di cantidad no sa piano que vende e situasyon ita pasa celo e único diferencia ta ko naturalmente dia ko Tomas sa pasa cerca of ko no sa ti influencia di Tomas aquí banda po ta bata ting e situasyon ko e awa la man no subi que me subi sobe awa por a drain by la man antes de en caso aquí nada en el sistema aquí tiene con la man donde search de orcán aquí nada más la man también de su vitera que me agua con cae no tan logra va la man entonces ahí está así efecto doble y esto sí es más peligroso. Orkan Irma ta sigue afectando el área de Corsau también, causando calor severo. Como tal, el Departamento de Meteorología está manteniendo un código gel para calor excesivo. Según el meteorólogo Abraham, el calor y viento suave aquí lo dura más o menos 3 días más. Más o menos un 270 km por hora. ¿Está fuerte? ¿Qué tú vas? Sí, esta es una categoría 5 ainda, no perde fuerza. Que me está calculado y va a perder fuerza gradualmente. Y lo vira categoría 4 en el momento que cabe pasa norte de Haití y Sina mientras tanto está aquí en la categoría 5 no me encontraba mesura la situación aquí en Corso nos tiene un código gel que tú vas para calor ¿qué es la situación? Correcto, no es efecto local en verdad no tiene código gel para calor pero
E calor aqui e tem rol de e grandura e força de e orkan Irma aqui e tem algo de ver? Correto, também vamos estar voltando aí. Agora como tem sistema grande na que passa na parte norte, tem até um bom incendiário, tem um bom que pode onde esse sistema que está chupa, está tractor e vento. Esse é o que está passando atualmente também, que vem segundo que sistema que está queda passa, norte e norte, assim, né? Nos ventos lo queda suave, e me dá para falar com os ventos, lo vem com esse take-up back, e até o próximo 12 dias, o dono também queda com vento suave. Então, esse é o caso seguro. E vento suave é calor também, lo vai durar 12 Correcto. Dias mais? Orkan Irma ha destruído mais de UTS na Saint Martin, com consequência, a comunicação riba e isla está queda sumamente limitada. Segundo o Final Asset, de UTS, o sistema de telefone móvel, esse celular, sofre dano considerável e, por conta do seguro, para os próximos 3 dias, não tem serviço de celular aqui na isla riba. Além disso, aqui a suspender serviço de linha fixa e também internet temporalmente na isla riba como medida de precaução. Asset está informado. Informação está de mesmo sorte da Força Major e também lo qual não está passando a app da ideia, etc. Não tem comunicação com o Saint Martin. No que me vou visitar com os mais grandes, a CAI, net também a renta de operação está. Então, começa a sorte com a água com o equipo, está algo devastador. Que men, para não seguir danha, por exemplo, é parte de fixo na Saint Martin, nos meses a eleitores. Nos apaga todo o aparato, etc., chata outra coisa, e outro equipo não segue e sofre dano. Não danha. Então, é parte do network de móvel, de maneira que eu explico agora, do outro mais grande também, a CAI, né, também de renta de operação, tá, com tudo assim, na água e no lugar, que é um desastre completo, que é parte do móvel, se está completamente a fogo. Então, nós esperamos que o próximo 3 dias não seguro, não tem a parte do móvel. Então, é parte de fixa maneira que eu vou dizer que a linha fixa, esse nosso guarda-wag, segundo tempo, vai com nós mira com a safe, a trobe, para nós restabelecer conexão com a linha não fixa, nós está assim, assim. Então, você compreende que é mais acá, é riba, edifício, mas se dá em edifício? Seguro, nosso edifício, mas, se ela quebra, leva com água, etc. A mim mesmo, a mira, pode ter alguma coisa ainda, que segundo nós está tendo comunicação com aqui na nossa senhora, que diz, ainda que está na cabeça, com a donatura de comunicação, etc. Então, nós está aqui, então, acho que outra interora, fascinando também por suministrar informação. Não, pois não, que está nos vendo na imprensa e também Facebook, etc. No? Lo qual nos fortuna, enviado não sabe tampouco, então, segundo a comunicação também. Então, agora nós estabelecemos a parte de fijo para mim, bem de BCI, também eu reúno com essa minha parte de broadband, com a home, internet e também parte de negócio, com a parte de business. Não? Sim, mas a internet também está down agora aqui, tá? Correto. É isso, eu vou dizer que tudo custa down. Tudo custa down, não, que você parte móvel, com a nota de nós, mas com a down, então, outra parte, com a parte de fijo, junto com a minha parte de broadband, com a internet, nós a shutdown é sem boas, na cabeça uma palavra holandês, para essa que não se ganha é outro equipo, não. Então, vamos tentar tomar precaução, naturalmente, não? Correto. Nota é comunicação da vida mais pior. Correto. E um par de coisas, a força maior, que eu não tenho demanda, mas se não, que eu tenho demanda, que eu vou escapar, para depois, por assim, bom uso de não, para escapar, não. Agora aqui, estou guardando a parte forte e barra. Segundo a SET, não tem indicação de nenhuma vítima pelo que está complexo na UTS, mas sim, houve dano material pelo que está edifício e aparato na UTS Saint Martin. Segundo a SET, a prioridade está para restabelecer comunicação, assim o mal tempo passa. Tem uma indicação ainda de que tem sentido monetário de que tipo de dano está papiando de gênero? No, lo qual può por restablecer mesura derecha, etc. Ripe si vota focus per me, entonces eso también va a actuar sobra. Não me pontravo para me conocer, tradona que tu tem a guarda portar, que bobo visse nos dizem?
não, há de mês, sim, está fora de já luna, a cabeça está, nós temos um time de técnico, não é? De mês, está na Corsol, para encontrar a Senar, também se trata em contato, tudo ainda está around the clock, está aqui a dar outra informação, nós temos um sistema na central, que nós vamos comunicar com o outro, e também me porvisava com, até com Marina, a Ué, tem um, nós estamos com a Ué, não também estava aqui a situação, para técnico na Andico Show também vai ser Martin junto com Marina daí vai na então para reforçar assim na aí é trabalho não que tem que guardar assim ok então nós com ser Martin da hobby um dico outro hora que naturalmente perdona é extra man assim na turinha por já depende quando por nós está ainda com a situação da baita como está bem para pero well para nós por remediar coisas com nós porco da de nós man mais pronto que está possível. Però você non è entrato in edificio nel momento di nel momento no, della no, nata, but, no, si è fatto accidente non è stato potuto portare sì, corretto, sì. No, te ainda mi non tende nada, Dios gracias, también no tengo ningún accidente nada extraño. Nada ci sei, anzi Dios gracias, che meno. Tengo hasta más quebramiento con agua, con 30, con tutto fino, con poco immaginavo con un orcán fuerte, sin hasta 13, però di accidente of cosnan fisico, no, nada, grazie Dios. Okay. Cruz Corá está mobilizada, mas está em espera de ordem de parte de manejo, que atualmente está na San Martín, para não ter a ação. Mas ele avaliou a promessa do chão de, entre outras, infraestrutura, para determinar como transportar membros de Cruz Corá para a Isla Riba para dar uma assistência, para dar uma promessa de assistência. Correto, sim. Nós estamos em work, nós estamos aguardando work de um contexto, ou responde por isso, não está na San Martín, para nós tomar nos passos, para nós tomar. Ok, vou dizer uma explicação cortica de um no momento com informação e treino que você me ajuda. O que é a procedura? Tá? Bom, é que nós somos nós material na Cabo na San Martín. Logo que nós temos a senhora que está em obdraque e comanda é membro da San Martín. Por isso é tudo que você vai base de contexto que nós vamos ver, sei que somos na San Martín. E da quem é assim, Antara? Riba quem você está guardando para a informação de Riba status? Riba nosso chefe, que está na Santa Marta, e a qual vai ver um dia para mim, com o Orcão. Já, já. Mas você tem, você está preocupado com a situação do topo grave, ou que vou ouvir nós? Claro, claro, a situação do topo grave, em modo que nós estamos voltando, e Riba, vai ter chance, quando eu tenho mais ou menos o topo, problema não vai ter, que espécie que o Orcão acabou passando. Você pode antecipar a cabo que o Lobai tem necessidade de mais gente para ajuda, mais voluntário, algo de direção? Muito provavelmente, mas se nós vamos fazer um nosso passadinho da água com o Luiz, pois está aqui com a visão que está mais pior. Naturalmente, caso o Lobai tenha um mistério de mais tanto de gente para ajuda, não? Se está em algo mais grande, por o qual pode atender o Luiz. Então, que tipo de renda, que tipo de ajudança nós estamos pedindo de aqui? Bom, normalmente Cruz Corata para é para o meu auxílio, não? Se ainda não estava aí para dono, é para o meu auxílio. Com, no momento que você me sale vai na San Marta, depois que coisa que está passando, que você sale na carreira, como você luta para transportar para San Marta? Bom, é provável agora que nós vamos por baixo com o avião. Tem diferente maneira que nós vamos por baixo, mas depende se o avião for barra. Nós estamos aqui na pista de aterrissagem que também queda. Se o avião for barra e bater. Se nós estamos agora, todo o que depender, nós vamos lá com nós vem agora que for de San Martín. A contato é contato com a Marina Real e colaboração? Bom, é também sublime. Só na baixo com o nosso material na Iera Caba. Ok. Então, o barco de marina como se sale, sale fora de ayer. Ok. Não também tem o apoio do Bosanco transporte de gente? Esse é que nós não para para esse por não, pero se está necessário, nós só pedimos como vai back de passado de Luiz também, nós vamos transportar o barco de marina, plus o avião de clube para San Martín. Pero agora que tem, nós estamos esperando Riba e contesta da Kiko Tinga e Ana Sint Marta, por nós somos nós de Jona. Correto. Final no Corsão. Correto.
Curs lokaal de keur af auto kostuurwiel na banda dreetje voor uso in transporte publico. Janaïf Pieters, kutoon taxista, wat jouw gemeente voor keurs uw taxi koe la kama di importa, pero, pa su gran sorpresa la comprende de director de Curs lokaal, kuta parading lei ko auto na kostuurwiel na banda dreetje not te permiti den transporte publico na corso. Mi abini akinanang na keurus lokal of eigenlijk transport publico, kaminda e directeur ta sinta. Nos tia situasyon ku hopi di nos te bestel auto RAD, pabing korsa opa nos perkore transport publico kuni. Na momento ke auto llega eigenlijk, botin tres anya di vrijstelling riba e auto, of sorry, tres anya vrijstelling, botin belastingvrij riba je, anto kada tres anya bo po bestel un auto nobo na modi papia. Mi mes eigenlijk toen hulpchauffeur, met de hulpchauffeur die taxi die 6. Het doen je nummer en doen aan mijn permit om te bestellen, mijn auto riba zijn nummer om te ponen belastingvrij. Mi abaite teko chaluna, mi atende ku senyor ku atende mi papelen di duana. Nos a haya e papelan e la yama do rang ku te manier direktor di transporte publiko pun tre kiko ta ture kosten ku mi mester. E la pape ma sha bonita biso precis kiko tur kos ku mester. A yera ku tabata chamars abini e manier no tabata te. Ma bini awe me inta promi malaga mi kolega bin pami angesin ku ami mes no porta bata pora bi me inta trempang. Ora mi kolega bini e manier abiso ku e nota firma. Ela tra un carta, kamine e carta ta bisu ku RHD nota permitit ni den bus ni taxi. Anto ke ta para den lei, kualta uno, i de dos punto kun atre se den komisyon. Unde manera sali ku esake? Ese ito un pregunto kumita kera ekla usan di un tremes. Pa sombra lei ta bisa ku e auto mester ta di motor i riba 4 pia. E nota papia ni di links, ni di rex. Ora mi mes abin personal ta ame ma bisele ku graag se por saka e lei, ku eting, kamine ta bisa ku RHD nota permitit pa kore transporte publiko e mustrami. Anto tour un transporte publico aqui e manier noting un leipe po mostrami e si. Quanto posso seguir de passo agora? Agora que me te quero chamar tour medio que tem, pa nos por saca, eigenlijk, afo, kiko, poder de gente tá haciendo, mal uso eigenlijk de não poder, anto ma pa capa que coisa aqui. Anto de uma outra maneira por llegar na ceia Zita, ministro Zita, of qualquer outro parlamentario, ku por atender e caso ki pasoma no por sigi masa sine ki ku un hene ta hasi algo anto awara ki ta tiene saki paso si acaso mes el awaru papia den komisyon ku no ta permiti RHD mas den taxi of bus e mes la sali de un korant of de media algo ku ta biso nos ku per tal datum no ta permiti mas RHD e no awara ki ku bo akabi bo selbo auto gasta bo senku e auto ta llegando anto bo mester bo kostan besali pa woki bo ta tiene ku nos no ta firmele. Maneer do rang nodo non fecha di fuori che dia auto nan lo no por 30 mas. E di na ultimo reunion na APPC. Ora mi ayama e persona di commission, e persona di commission abisami con un momento sono no APPC den commission. Antom racuna no po pareta bo pasu nota para de lei ku era dei noti machti core trasporto pubblico. E si assegue un seminario a iera arriba con trauma por conducir mucha den criminalidad. Na inizio di seminario, il ministro di giustizia, Quincy Grigori, ha conta di subito come joven e con e a surpassa differente reto. Dico in storia qui, ma sopra, ora mi vai ieri, da un momento mi parli con un joven, mi visto cosa è la casa di ora, ma brinco per mettere le mie lacrime, ma sopra ancora riconosco più di storia della mia propria vita. Sto bene anche l'altra, mi sentivo male in qua malata. Kuta ting hobi bi ame struggle lang ko ami da ting. Tatu yung diferensya ko porta ami da ting un cierto grado inteligensya ko na da ting. Pero lo que si mi ta mira ko tur hoben y tur mucha tin cierto talento y habilidad na. Di mi taba ta e momento inteligensya, mi habilidad di absorba información. Di nang porta otro. Mi ta convinsi mi ta ripite un bia mas ko den tur hoben tin talento y habilidad na y capacidad pa po bira se un politico un mener school un líder de qualquer área de comunidad. O simplemente un buen mama, un buen tato para educar. Lo que te falta es pedirnos sobre nada, porque si vos estás aquí, la gente no te quiere de nada. Y dispuesto a invertir tiempo de nada. Antes de mí que encorajamos simplemente con el ave. Diariamente tiene un candidato grande de personal del ministerio de contacto con jóvenes con comportación incorrecta. Así se llama Risico Jongeren. Dr. Delfos, experto en comportación de mucha, comparte diferentes teorías y métodos para atender este problema. Dus ik moet ook al uitleggen of aanleg in het van criminaliteit bestaat. Ja, zeker, dat bestaat heel erg. Dus ik ga het even laten zien. En dat is voor mij wel lastig, want ik ga dan heel kort dit alleen maar zeggen.
En ik weet zeker dat je ook, dan is die, heeft die een aanleg criminaliteit en die ook. En dan heb je het verkeerd, ja? Het is heel makkelijk om je te vergissen. Je zal niet door de kennis iemand herkennen. Je zal door je eigen ervaring, hè? Education with the mind, dat ben ik aan het doen. With the mind is nothing. Without education of the heart. Dat probeer ik te doen. Your heart is your experience. Dus je moet in je ervaring kijken. En je moet kijken, ik begrijp hem niet. Ik begrijp haar niet. Hoe kan ik daar iets aan doen? Een hartslag en een verminderde ik-ander-differentiatie. Het verschil maken tussen ik en de ander is heel erg moeilijk. Je krijgt dus dierenmishandeling en je krijgt moeite in de omgang met leeftijdsgenoten. En dan moet ik zeggen, en ik weet niet wat ik ermee moet doen, dus ik weet niet, ik ga maar een sprongetje maken, iets gek in leven. Het is niet autisme. Ja? Want die hebben heel veel van deze dingen ook. Een lage rouwzoon, niet zo laag als die. Geen thrillseeking, geen brandstichting, ook een lage pijndrempel. Volledig andere differentiatie, heel moeilijk. Niet dierenmishandeling, wel moeite in omgaan met leeftijdsgenoten. Departamento de Meteorología te mantiene código HELPA calor severo, mantirobiseri beber. Ewer, da un presentación di El Consolador, e único funeraria camina bo bordera bo sergeri después cu solo baja tambe. Algún nubia lo forma de vez en cuando riba nos región y localmente lo cae algo de aguacero riba nos isla tanto agua como mañana. Dor di presenza di orkan Irma, manera rapportata anteriormente, banda di Isla Riba, differenza di impressione di aereo den nos region lo ta chiquito. E se ta pone con viento ta suac durante di dia awe e prossimo dia nang lo sigi mescos. E sa aquí, den combinación con temperatura alto, solo fuerte e aire húmedo, ta pone e calor lo ta uno sofocante. Per se ta piriturende pa tenere cuenta con e calor excessivo a che este código gel co emití, y no hace mucho ejercicio físico, especialmente durante el día pafo. Eso da un aire libre, eso está calor, está sofocante. La manta tranquila de moderado, ola nandi un meter o menos. Resaque lo sigue afectando, sí, principalmente cosa norte de Corsou, y esa que por ocasionar la man bruto en la parte aquí de nuestra isla. También especialmente pescadores y otros ocupantes de Botuchiqui para tener cuenta con esa que código gel tiene también para la man bruto. Temperatura máxima 35 grados Celsius, calor mínimo 27. Sistema significante de ver de región está principalmente, naturalmente, huracán Irma. Está situado en madrugano, distancia de más o menos 55 kilómetros, oeste-suidoeste de Saint Martin. Está moviendo en dirección west-northwest. En su centro, ya manera nos ha pasado arriba isla, que directamente arriba isla. Nos sin también, tormenta tropical José. Está situado de hora de madrugada, está situado en la parte central del Océano Atlántico y está moviendo en dirección west, depresión tropical 10-3, también a forma ayer tarde en la parte sudoeste del Golfo de México. A madrugada la queda clasificada como tormenta tropical Katia. Ningún de tres sistemas que tiene en el momento aquí en nuestro hemisferio está representando una amenaza para nosotros aquí en Corsou. Pero el servicio de meteorología de nuestra isla está siguiendo vigilando Irma y José con atención. Perspectiva para lo que tenemos verde, ya viernes me está con cielo, nota por lo general parcialmente nublado y localmente lo cae un o más aguacero con posibilidad para vos. El calor sofocante está siguiendo persistiendo en el día de hoy. Esa es la situación de nuestro tiempo. El Consolador es la única agencia funeraria que da un servicio anoche. Ewer, estaba en una presentación de El Consolador, es la única funeraria que minda por poder a vos querer después que solo baja también. Pausa breve, Jesus to back. Nang sabisa, kubida ta un parente.